Eita, pessoal, chegando aqui para mais um dia de trabalho. Seja bem-vindo aí para mais um vídeo. Onde eu vou estar trazendo aqui, galera, mais uma colheita de fava. Vou estar mostrando aí um pouco para vocês. Lembrando que a fava aqui ainda está verde. Verde e seca, né, misturada ao mesmo tempo. Mas estou esperando ela secar mais. Vou catar ali na parte mais seca. É para poder fazer a apanha completa. Acompanha aí, galera. Ao longo do vídeo aí eu vou mostrar um pouco para vocês. Então é isso aí, galera. Chegando aqui mais uma vez na roça. A imagem vai ficar muito boa, galera, que é cedo ainda. Nesse momento são 5h40 da manhã. E eu já acabei de chegar por aqui. Mas estou por cá, galera. Vou começar aqui na colheita. Bastante fava aí, ó. Vou estar mostrando aqui para vocês aqui. E hoje eu já pergunto para vocês, galera, e aí, quem é de vocês aí que gosta de uma favinha aí com carne de porco dentro, hein? Nem presta, né? Comenta aí também, galera, vocês que trabalhou na roça, que tá fora aí no sul, que sente saudade dessas belezuras. Deixa o seu like aí, compartilha o vídeo para nos ajudar. E essa aqui é uma sensação incrível, né, galera? Trabalhando na roça, muito bom. Tem muitos que não gostam, né? Os jovens de hoje em dia não quer mais trabalhar assim na roça, né? É muito difícil. E também, galera, a agricultura é uma sorte, né? Tem ano que dá muito, tem ano que não dá. Esse ano mesmo, galera, aqui pra gente, aqui na nossa região, foi um pouco mais fraco, né? Mas graças a Deus, ainda colocou muita fava, né? É só agradecer, né? A Papai do Céu, né? Porque sem ele a gente não é nada. Não é isso? Bora os trabalhos, bora os trabalhos. Tem a fava, galera. Aí, ó. Primeira qualidade, hein? Meu povo. Aí, galera, como tá aqui? Citou. Maravilha. Trabalho pra vocês. E aí, quem é de vocês aí que já trabalhou na roça? E o engraçado da faca, galera, que ela tem esse espinho aqui, ó. No fundo dela aí, ó. E esse espinho fura muito a mão, né? Pra você que não tem experiência na roça, se fura todinho. Bora, meu povo, bora, meu povo. Olha aí, como é que tá aí, ó. Olha aqui que maravilha. Vou meter a mão, né, galera? Vou meter a mão. E essa fava aqui, galera, deu limpa, graças a Deus, viu? Sem usar veneno, sem nada. Foi uma maravilha, viu? Todinha limpa. É porque eu tô filmando aqui só, galera, senão já... Vou ver se tem como abrir aqui uma base pra vocês verem. Olha só, que maravilha. Deixa eu ver se foca. Aí. Maravilha de roça. Cheguei logo cedo hoje, galera, porque quando o sol esquenta, essa fava estrala muito. Eu não costumo muito apanhar o dia todo não, sabe? Porque você perde muito dela. Quando ela tá seca assim, ó, devido ao sol quente, né, que aqui já é verão,
na nossa região, ela costuma muito estralar. Aí eu prefiro mais trabalhar até meio dia. Mas é isso aí, galera. A tava aqui deu muito boa. Compartilha o vídeo aí, galera, com a sua família, com seus amigos. Ajuda aí o canal a crescer. A gente continua apostando, né? Nosso dia a dia. Essas farturas assim também da roça, né? Que enquanto a gente tá trabalhando na roça aqui, a gente tá gravando pra vocês. Trazendo aí outros conteúdos também diferentes. A gente vai estar postando em breve. Tá vindo muitas novidades aí. Então fica ligado aí, galera, nos próximos vídeos. Lembrando aí pra vocês que eu vou filmar só um pouco, galera, porque atrapalha muito, entendeu? Você apanhando só com uma mão. Olha aí que maravilha! Olha aí! Graças a Deus, graças ao meu bom Deus. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu vou estar mostrando mais para vocês. E também, quando eu estiver indo para casa, eu mostro aí quanto eu consegui colher. Tá bom? Olha aí, pessoal. Que maravilha de fava. Que maravilha aí, ó. Muita fava, graças a Deus. Tem fava verde, fava seca. Aí dando continuação aí, galera, mostrando aí pra vocês, ó. Ali na frente como tá, ó. Tá em toda a folha aí, ó, tá ficando só as barras. Maravilha, né, cara? É isso aí, galera, encerrando aqui mais um dia de trabalho. Agora são 8h35 da manhã e eu já bati a meta aqui, galera. Eu catei um saquinho, tô indo pra casa agora. E é isso aí, galera, quem gostou do vídeo, comenta, compartilha aí com seus familiares, seus amigos, deixa o like, ajuda o canal a crescer aí, pra gente tá mostrando aí o nosso dia a dia, a colheita de fava aí, e logo mais vamos tá mostrando aqui para vocês também aqui a colheita do milho. Tá mostrando aí a colheita do milho também. E vamos fazer um giral aí, galera, pra gente bater esse milho, né? Para vocês verem. Vocês já viram aí como é que se bate milho no giral? Então se inscreve no canal aí para vocês estar ligadinho aí, hein, nos próximos vídeos. Então valeu, galera. Deixa o like, compartilha e comenta aí, deixa seu comentário que é muito importante para o YouTube entender que nosso conteúdo é relevante. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.